paramos para comprar uma cerveja. Em segundos, o solzão brilhando e a chuva caindo. Olha que legal. Em Machu Picchu, se vocês derem uma olhada, é esse pedacinho aqui. Só tem montanha em volta. Não tem nenhum carro particular. Só se chega de trem e de ônibus. Isso aqui é o Machu Picchu. Quer dizer, a base da montanha, né? A montanha mesmo. Thank you.